Cláudio, foi aquelas surpresas ótimas, mercadorias que embarcaram em final de dezembro, come... teve, um, teve uma publicação dia 31 de dezembro, Notícias Ciscomex 104, me corrijam se eu estiver errado, que foi uma coisa maravilhosa. Tipo, tem um cliente aqui que importa objetos de cutelaria, então alicate, alicate de unha, cortador de unha, 8214 -20000. cara, você tinha que tirar a LI desse negócio, deferimento no Banco do Brasil, pagava uma taxa de 100 reais por licença de importação, e a gente importou e quando foi registrado aí, faz, o, faz a conferência ali antes, não precisa mais. Falei, ué, mas o sistema está doido. Fomos olhar a notícia, esses comex gigantesca, Segundo ponto, óculos de sol. Os clientes não conseguiam trazer porque era um deferimento praticamente impossível. Você tinha que colocar o peso da caixa do óculos do arte, ou seja, era feito para não fazer. Caiu por terra. Terceiro ponto que eu lembro imediatamente e foi uma coisa que aumentou a importação: escova de cabelo. Escova de cabelo tinha um destaque só para saber e não tinha. É, Dumping não tem nada, só tinha para saber o destacar Banco do Brasil, dois dias para deferir, 100 reais, caiu por terra, acabou, não precisa mais. Isso traz o quê? Celeridade ao processo. Porque o que estamos percebendo, que não percebia antes, é que é o seguinte: uh, as empresas vão consumir isso, as pessoas vão consumir isso, vai gerar carga tributária. Você tem uma produção nacional, mas que não se assemelha em custo, em tempo, e uma série de coisas. Não dá para brigar com isso. Se eu bloqueio o processo, eu faço o quê? Eu faço o preço interno aumentar. Então, você e eu que queremos comprar uma escova, um alicate, alguma coisa, vai pagar mais caro porque não tem concorrência. Então, paulatinamente, o governo vem incluindo coisas como roupas de bebê. Sempre foi uma dor de cabeça, não tem licença e não tem mais nenhum tipo de controle. Resultado: as empresas importam mais. Eu tenho menos procedimentos. A serem feitos, e isso estamos ainda no meio do caminho. O que, que o governo já disse claramente? Vai ser controlado aquilo que precisa. Esses controles vão ficar para desembaraço. Porque eu não posso atrasar a logística. Embarca a mercadoria. Você tem certeza que vai conseguir? Porque aí a decisão é sua, né? Se o registro está ok, vai passar aqui no processo de análise? Vai. Então vai embora. Por exemplo, vinho, eu trago. Quando chega aqui, eu tenho que fazer uma coleta e uma análise. Se ficar barrado, eu tenho que devolver a mercadoria ou destruir. Ou seja, a responsabilidade é minha. Mas e para aquele vinho que está ok, eu trago, chega aqui, faço a análise e vai embora. Esse tipo de coisa é também uma mudança de comportamento e de mentalidade do, do, dos, enti, dos entes governamentais. Não é só sistema, né? O sistema vai permitir Não é pensar diferente, mas precisa Não. pensar diferente também, né? Exatamente. <coughs>